Bem-vindo ao Heróis de Hoje, o canal que conta a história do seu personagem favorito. Eu sou Jonathan Maia e hoje você irá conhecer a origem de Robert Bruce Banner, o Incrível Hulk. O Hulk surgiu pela primeira vez na sua própria revista, o Incrível Hulk número 1, onde foi contada a sua história de origem. E posteriormente, foi expandida na revista Incrível Hulk número 466 e na minissérie Planeta Hulk. Bruce Banner era um brilhante cientista que desenvolveu sozinho uma poderosa arma nuclear, a Bomba Gama. Durante o primeiro teste, um jovem chamado Rick Jones invadiu o local e ficou na área de exposição da bomba. Para salvá-lo, Bruce sai do bunker de proteção e vai até lá. O cientista consegue salvar o garoto e jogá-lo em uma trincheira, mas a bomba é ativada e contamina o corpo de Bruce Banner para sempre com raios gama. Após esse acidente, toda vez que Bruce fica estressado, ele se transforma em um gigantesco monstro, chamado Hulk. Originalmente cinza, a pele do herói logo foi ficando esverdeada, e sua força foi aumentando cada vez mais. Isso gerou medo entre a população, fazendo com que o governo norte-americano criasse uma unidade militar especial para deter o Hulk, chamada os Caça-Hulks. Essa unidade é comandada pelo general Thaddeus Ross, que é o pai de Betty Ross, o grande amor da vida de Bruce. De início, Bruce possuía um pequeno controle sobre as suas transformações, se transformando apenas à noite, quando ficava estressado. Com isso, ele conseguiu manter sua identidade secreta e assim desenvolver um relacionamento com Betty Ross. Entretanto, nada dura para sempre, e logo sua identidade foi descoberta pelo general Ross, que decidiu dedicar a sua vida a perseguir e derrotar o monstro. Para tentar se proteger, Hulk foge das tropas e entra em um circo itinerante, onde começou a atuar sob o codinome de Mecano, um robô superpoderoso capaz de fazer malabarismos com elefantes. Hulk usa sua identidade secreta por bastante tempo, até que ele foi alvo da fúria de Loki, que pretendia usar o gigante Esmeralda para derrotar o poderoso Thor. Para isso, Loki cria uma ilusão de que uma dinamite foi jogada nos trilhos de um trem. Hulk tenta retirar a bomba, mas seu peso acaba destruindo a ponte férrea. Mesmo assim, ele consegue usar sua força para salvar os passageiros do trem. Dessa forma, a população logo descobriu sobre o ataque do Hulk ao trem, e as autoridades decidiram mandar um pedido de ajuda pelo rádio para o Quarteto Fantástico. Entretanto, Loki usa seus poderes para desviar as ondas de rádio do edifício Baxter para o rádio de Donald Blake, que quando não está trabalhando como o Doutor, assume a identidade do poderoso Thor. Só que esse desvio de ondas também fez com que outros heróis também interceptassem a mensagem. Homem de Ferro, Vespa e o Homem-Formiga. Juntos, eles vão até o circo, onde acabam descobrindo que o poderoso Mecano era, na verdade, o Incrível Hulk. Uma intensa luta é travada entre os super-heróis e o Golias Esmeralda, e só termina quando Thor descobre a armação de seu irmão e consegue detê-lo, salvando o dia. Ao final dessa aventura, Hulk, Thor, Homem de Ferro, a Vespa e o Homem-Formiga criam uma equipe de super-heróis, os Vingadores. Porém, uma edição depois, Hulk foi possuído mentalmente pelo vilão Fantasma do Espaço, e os Vingadores usaram todo o seu poder para derrotar o herói. No fim, eles conseguem deter o Fantasma do Espaço, mas Hulk fica desapontado ao descobrir o ódio que seus aliados tinham por ele, e isso faz com que o herói abandone a equipe e volte a viver como um fugitivo. A experiência de controle mental fez com que Bruce Banner perdesse o controle sobre o Hulk, e isso contribuiu para que o Gigante Verde ficasse cada vez mais agressivo. Ele perde o controle e começa uma intensa luta contra o Quarteto Fantástico, que quase destrói o centro de Nova York. Como se isso já não bastasse, logo o exército americano e os Vingadores aparecem, e uma intensa luta é travada, que termina com o Incrível Hulk conseguindo derrotar todos eles sozinho. Hulk é o mais forte que existe! Hulk só retornaria para a equipe quase 100 edições depois, onde conseguiu deixar de lado as suas diferenças com os Vingadores e retornar à equipe. Mas seu estado mental foi piorando cada vez mais, e isso fez com que o herói saísse diversas vezes do controle, como quando destruiu a cidade de Las Vegas enquanto lutava contra o Coisa.
Um dia, Nick Fury pediu para que o Hulk viajasse ao espaço para destruir uma base espacial da Hydra, que ameaçava a segurança mundial. E o herói aceita. Sabendo disso, o grupo de heróis Illuminati viu uma chance de se livrar de vez do Hulk, conseguindo prendê-lo em uma nave que o levaria para um planeta inabitado. Furioso por causa da traição, Hulk destrói a nave e consegue mudar o seu curso para dentro de um buraco de minhoca, onde foi parar no planeta Sakaar. Lá, se desenvolveu a trama da série Planeta Hulk, que terminou com o Hulk derrubando um tirano ditador e se tornando governante do planeta, trazendo assim a paz para Sakaar. Um dia, a nave do Hulk explode e destrói o planeta, matando diversos habitantes e inclusive a sua esposa Kaiera, que estava grávida. Hulk culpa os Illuminates pela explosão e fica furioso, decidindo voltar para a Terra para se vingar dos super-heróis, como foi mostrado na saga Hulk contra o Mundo. Aparecendo em diversas mídias, o Hulk atualmente é interpretado pelo ator Mark Ruffalo nos filmes Vingadores 1. I'm always angry. Vingadores 2, A Era de Ultron. Right, don't mention Puny Banner. O Hulk também está presente no filme Thor Ragnarok de 2017, onde o roteiro foi levemente inspirado na trama de Planeta Hulk, onde o Hulk se tornará um gladiador. Yes! Eu já fiz outros vídeos relativos ao Hulk, e você pode acessá-los clicando no vídeo de cada um, ou acessando o link na descrição. Para mais origem de personagens, se inscreva em nosso canal.